Atu atingi mehi ida nebe feto, labarik feto, no grupo vulnerável sira belegoja sira ne direito. Iniciativa Spotlight complementa compromisso governo e a implementação plano ação no compromisso nacional sira. Atu sukat alocação orçamento ba igualdade de gênero no inclusão social, secretário de Estado ba igualdade no inclusão, cria ona mercador de gênero e a categoria tolo. Ia tinang riung rua rua nulu racing rua, darus alokasang orsamentu ba kategoria tolu ia implementasang pan VBG maknai. Mabe proporsang aloka ba igualdade jeneru no inklusang sosial si ia de jafiu barak. Sidau koloka diak sa sukat sira ia kategoria merkador jeneru, menos komprensang husi autor implementadori sira, atau aloka kategoria merkador jeneru ia kada plano asang anual. Grupo Trabalho Gênero sedauk asegura planeamento no orçamento sensível ba grupo trajeto sira ne problema. Tang ne formação ba implementador sira, anesang directores sectorais, administrador posto, grupo trabalho gênero, sociedade civil, na fatem importante, tan sira maxeide genha preparação, plano, implementação, monitorização no avaliação. Sociedade civil mos ia papel atu asegura orçamento ne liu husi halo analija ba orçamento geral estado fo rekomendasaun ba SEII no halo audiencia ho parlamento nasional.